Bom, gente, eu estou aqui invadindo a Sal Music, encontro o Tonico e o Carlão bem animados, preparando aí tudo que vai acontecer nas noites em muitas bandas boas, né, Tonico? Vineyard, Nívia Soares, PG e a Heloísa Rosa. Agora, Tonico, como é que foi a escolha, né, ou a seleção dessas bandas para compor aí as noites do Tribal Generation? Alguns das bandas que estão vindo já são parceiros nossos, como a Nívia Soares, que já esteve com a gente. Né? Agora a Heloísa Rosa, o PG e o Vineyard são a primeira vez que estão vindo. Mas a gente sempre conversa com eles, o contato, o primeiro contato, a gente explica como que é o tribal, como funciona, o que que é o tribal, né? Não é apenas um show, vem, faz e vai embora, mas é uma parceria e tal, nessa plantação de igrejas, que é o que a gente tem empregado. E aí eles, conversando, negociando e tal, eles falam, não, então nós vamos e tal, tá com vocês. Fazer parte. Agora, Carlão, vai ter lançamento aí de muita música. Vai ter lançamento, são dois lançamentos da Sal Music, né? O Thiago Nalesso está com um disco novo, a Daniela Fer também está lançando um disco novo, a banda Livre Arbítrio, que é a ressurreição do rock dos anos 80, que está voltando. Vai ter muita novidade durante toda essa programação. Em todo tipo de arte, em toda a área de comunicação, a área de dança. Vai estar aí o grupo Rema também, lá de Goiânia, que é um grupo de dança profissional cristão. Para todos os estilos. Muita, muita coisa, muita coisa. O ponto de encontro de todas as tribos. Né? Então tá aí, TG Nation, para você, trazendo todas as novidades do Tribal Generation 2010.